Não, sabíamos que o jogo ia ser difícil, né? Uma partida importantíssima para ambas as equipes. E a gente sabia que teríamos dificuldade em alguns aspectos, mas que poderíamos aproveitar outros também, né? E vejo que a equipe fez um primeiro tempo muito bom dentro daquilo que nós planejamos para a partida, como estratégia, como algumas movimentações que a gente treinou acabaram dando certo. E no segundo tempo nós também sabíamos que em algum momento poderíamos sofrer uma pressão, o adversário estava atrás do placar e iria ser ofensivo, né? E aí a gente acabou baixando um pouco o ritmo, né? Não conseguimos mais sair com a bola trabalhada como a gente conseguiu fazer no primeiro tempo. E acabamos sofrendo um empate, né? Ficar um sentimento sim de tristeza pela circunstância do jogo, você está vencendo fora de casa, uma partida decisiva e acabar sofrendo um empate. Mas acho que o jogo está em aberto, as duas equipes têm condições e a gente vai procurar, né, nesse pouco tempo que temos aí para o próximo jogo, passar algumas coisas para os atletas, aquilo que a gente entende que não funcionou e que pode melhorar para a gente fazer um jogo ainda melhor. Pelo menos. Ah, sem dúvida, né? Mas a gente treina com todo o elenco para, quando precisar, os atletas estarem preparados, né? O André entrou muito bem já no primeiro tempo. O Rodrigo é um jogador com uma característica diferente. E a gente vai com uma equipe muito forte, né? Independente de poder contar com todo mundo ou não, mas aqueles que tiverem em condição vão ir forte para a gente buscar o nosso objetivo, né? Agora só uma ressalva também que o lance, o cartão amarelo para o Fábio no primeiro tempo foi totalmente diferente dos critérios para o outro adversário. O adversário teve duas ou três situações que chegou atrasado, atingiu o goleiro, atingiu o nosso volante, não tomaram o cartão. E a primeira falta que o Fábio fez, e eu falo porque foi na minha frente, não foi para o cartão amarelo. E aí acaba pendurando o atleta, e aí sim, na segunda falta, que era um lance para cartão, ele acabou sendo expulso, né? Então, vamos ter que também passar por isso, por essas dificuldades, né? Por essa falta de critério aí, mas vamos buscar nossa vaga na final. Então, eu acho que quanto a fator campo, eu acho que vai estar em igualdade, né? Você mesmo falou aí, o nosso adversário já fez vários jogos lá, né, no ano, então não vai sentir muito, né? Acredito que vai ser um jogo até para ambas as equipes, né, de maior qualidade, porque o gramado vai proporcionar isso e a gente tem que pensar bem aquilo que vai montar de estratégia para poder chegar no nosso objetivo. Então, acho que a questão do campo hoje sim, a gente sabia que o adversário estava mais habituado a esse gramado, a esse local, né, a iluminação, enfim, toda a circunstância, estava com a sua torcida em maior presença, né, e agora domingo a questão de torcida, nós com certeza vamos ter um público maior e tenho certeza que a nossa torcida também vai fazer a diferença. Recurso humano que você tem para o jogo? Não, vamos avaliar todas as possibilidades, né, temos que encontrar a solução para aquilo que, para os problemas que nós temos, né, e com certeza o Felipe é um jogador experiente, é um jogador que está habituado a grandes jogos e deve ter o um retorno natural, né? E talvez a gente possa utilizar ele, o Eduardo até em outra função, porque são jogadores que fazem isso. Então é pensar bem, agora é descansar, recuperar os atletas para a gente poder montar o melhor confiança para o jogo de domingo.